Se apresenta a gente, como é que a gente vai fazer? Você nos apresenta, Bianca, ou sou eu que vou tocar? Esqueci de perguntar isso antes. É, a gente tinha colocado você como a mediadora também da mesa para fazer isso, mas o que você achar melhor também. Então tá ok, pode deixar comigo. Boa tarde a todos, todas, né? A gente vai dar início à mesa 1, intitulada Contribuições das Semióticas para os Estudos Linguísticos, Literários e Tradutológicos. Eu sou Elizabeth, professora do programa, atualmente coordenadora do programa de pós, em Estudos Linguísticos, Literários e Inglês. Vou falar um pouquinho e também. Vou ter a companhia de dois egressos, doutores formados sob as minhas asas, digamos, médio, né? Eles são bem independentes, não precisam de asa. No programa está Edson Gomes Júnior, à ordem, e Renato Razino Érnica. Pelo teor das apresentações, eu gostaria de propor uma inversão. Eu começar a ter Renato Razino Érnica e depois Edson Gomes Júnior, que foi como eu enviei, não sei por quê, acho que acabaram colocando em ordem alfabética, quando, embora Elizabeth seria depois de Edson, mas aí vem o hierárquico. Então, eu queria propor essa ordem porque acho que faz mais sentido dentro do que a gente organizou. Tá? Então, eu vou falar sobre uma vertente da semiótica, que é, quer dizer, um olhar sobre o que é a interpretação do mundo, leitura de textos, etc., por uma vertente chamada semiótica cognitiva. E vou dar apenas algumas noções, porque meu interesse é mostrar que dá para entender com pouca. A semiótica cognitiva, ao menos, sem necessidade de grandes incursões em terminologia, coisa assim, e quem sabe atrair a atenção de algumas pessoas para esse campo de pesquisa, porque como a gente trabalha com a construção e a comunicação do sentido, sentido semântico, mas também sentido que não é só realizado por meio da linguagem verbal, o que nós fazemos pode ajudar tanto os estudos linguísticos, quanto os literários, quanto os tradutológicos, assim como também a publicidade acaba conseguindo aproveitar conhecimentos da semiótica para definir nichos que ainda não foram abordados, mas também o Parlamento Europeu, da política de multilinguismo, tem a presença da semiótica para orientar uma série das medidas. Mas o que eu vou falar agora não é tanto publicidade, né, tentar fazer propaganda da semiótica, mas o que é, por esse ponto de vista, da semiótica cognitiva. O que é a ação, a operação que qualquer ser humano desenvolve diante de uma cena do mundo, diante de um texto escrito, diante de uma história ouvida, ou de um até como na mesa anterior havia uma fala, pelo menos numa das mesas, né? A gente tinha duas salas concomitantes. Uma das falas era sobre a movimentação e a comunicação numa cozinha profissional. E muito pouco se faz recurso da linguagem verbal nessa circunstância. Há outros modos para o pessoal se entender e conseguir produzir os pratos que eles têm que entregar. Então, a gente tem muitas formas, né, de comunicar e de criar sentido. Então, a pergunta que é central é responder, e isso é uma característica da semiótica cognitiva, que é, assim, a semiótica cognitiva admite que o sentido não está no texto,
mas ele decorre da interação do sujeito com o texto, né? Então, a pergunta de partida é: quando não diz respeito ao texto, quais são os elementos que incidem no sentido da interpretação do mundo, da interpretação semântica do mundo, tá? Então, para isso, eu estou me apoiando num texto de Jean-Marie Klinkenberg e Francis Hédelin, que são os membros que persistem até hoje do grupo de semiótica mais antigo, chamado Grupo MU. É um grupo belga que começou em 1967, 67. Jean-Marie Klinkenberg é o mais jovem do grupo, Francis Hédelin é o mais idoso, e atualmente, quer dizer, nesse meio do caminho, alguns membros faleceram, outros foram para outros lados, mas os dois continuam ainda ativos e publicando desde o primeiro livro deles, que foi traduzido em 54 línguas, foi escrito em 1970, né, que era a retórica da poesia, né? Então, eles insistem no papel das instâncias não textuais que agem no processo interpretativo. E, bom, a gente precisa partir do princípio que é um processo muito heterogêneo, de uma heterogeneidade profunda, e que toda interpretação semântica, né, do mundo de textos é uma operação pragmática que decorre do encontro de um enunciado. Esse enunciado pode ser uma cena no mundo, e uma espécie de código, que a gente vai chamar de grade de leitura, adequada para uma certa instância, para um certo sujeito, e que vai visar a uma pertinência máxima, ou seja, um equilíbrio melhor possível, um equilíbrio ótimo entre o custo interpretativo mobilizado e os efeitos obtidos pela interpretação. Quando se então interpreta um enunciado, lembrando que pode ser uma cena do mundo até um enunciado textual, né, o efeito global que se obtém é aquele de uma espécie de transparência, né? A grade de interpretação que a gente usa torna transparente um enunciado anteriormente opaco. Bom, esse enunciado, no início, é opaco porque ele é monolítico. Ele é uma coisa bruta. E aqui eu vou citar como exemplo, eu vou tomar a liberdade de repetir um exemplo que Renato Rasino fez numa palestra muitos anos atrás. Se a gente entra numa sala, era uma sala da USP que ele falou isso, e encontra sobre a mesa da sala de aula uma latinha de cerveja amassada, a gente está de cá, assim, se depara com um enunciado monolítico, uma latinha amassada, né? E a partir dessa latinha amassada, a gente vai fazer uma operação de segmentação para interpretá-la. Então, o que faz uma latinha, digamos, de cerveja? Uma latinha amassada indica uma latinha vazia. Cerveja numa sala de aula, no prédio da Letras. Ou seja, a gente imediatamente constrói uma narrativa e tira conclusões dessa narrativa sobre aquela latinha, que não passava inicialmente de uma latinha, mas passa a ter um sentido que foi construído pela gente a partir dessa segmentação da situação, da característica do amassado, do fato de ser cerveja, do que é permitido ou não é permitido no âmbito universitário, né? Pelo menos na parte acadêmica, porque nas festas corre cerveja de monte, né? E essa segmentação em unidades vai ser reunida nessa pequena narrativa que vai ser criada para, digamos, falar: caramba, tomaram cerveja aqui e nem jogaram a latinha no lixo, né? Cadê? Quem é que estava comemorando alguma coisa, algo assim?
Se o enunciado a ser interpretado tem que ser objeto de uma discretização, é porque a interpretação é um caso entre outros processos gerais de categorização semântica, com o qual a gente confronta o enunciado. Tá? Interpretar é decretar que as unidades que constituem um enunciado, e esse enunciado, por sua vez, trazem, né, estão imbuídas de categorias pré-existentes ou não, mas identificáveis. Então, indexar esses elementos, a gente acaba, desculpe, indexando esses elementos sobre tantas isotopias categoriais possíveis. O que é uma isotopia, né? Esse termo vem da química, originalmente, né? Isótopo, são os topos semelhantes, né? Então, são categorias que têm traços semelhantes. Vamos voltar para a nossa latinha amassada, né? Então, indexar os elementos. Latinha, tinha bebida dentro. Que bebida é essa? Amassada, indica que foi que está vazia, provavelmente, né? A gente vai estabelecendo relações com várias categorias e essas categorias, ao mesmo tempo em que abrem um pouco o nosso universo a partir dessa latinha amassada, ela só pode ser feita por meio de uma redução, porque a gente não vai relacionar essa latinha amassada com todas as possibilidades do universo. A gente vai recortar e selecionar, provavelmente, algo do tipo: pombas tomaram cerveja aqui, deixaram a latinha em cima da mesa, nem jogaram no lixo, nem para não deixar o lixo para outro, né? Então, isso é uma redução. Essa redução, eu menciono apenas para chegar no segundo item, que é a pluralidade dos parâmetros de interpretação. Tá? Então, os parâmetros, quer dizer, a categorização, conhece uma variação, né? A pragmática, o valor pragmático de adequação da interpretação vai tornar inevitável uma pluralidade de interpretações. Então, um pode ver a latinha e falar, pô, podia ter jogado no lixo. Outro pode ver a latinha e falar, dependendo da situação que a pessoa tem lá, né, pensar, como trouxeram bebida alcoólica para uma sala de aula? Outro pode ver a latinha e falar, ou pensar, que sede, onde é que dá para achar cerveja aqui? Claro que essas diferentes interpretações a partir da latinha são baseadas em elementos que foram usados na interpretação do que era aquele objeto amassado em cima da mesa, né? Então, esses parâmetros da interpretação inicial são de basicamente três tipos: o texto que se coloca, no caso, a latinha, que eu estou citando como exemplo, os efeitos esperados pela leitura da latinha e, digamos, as grades interpretativas mobilizadas. Suponhamos que eu estivesse no Nordeste, no norte do Brasil. E sobre a mesa tivesse uma latinha que eu nunca tivesse visto antes, amassada, escrita Jesus, né? Bom, minha grade de interpretação mobilizada, se eu não sei do que se trata aquilo, eu vou falar, que é isso, né? Se eu sei, se eu conheço Guaraná Jesus, eu posso pensar que é Guaraná Jesus. Então, a minha inserção histórica, os modos aos quais eu sou sensível, por exemplo, a cor da latinha, as minhas necessidades, se eu estou com sede naquela hora, quando vejo uma latinha amassada, portanto, alguém bebeu alguma coisa, e mesmo os hábitos no sentido de Bourdieu, né, entram nesse conjunto e fazem estilos de interpretação.
Então, a gente tende a mobilizar algumas grades de interpretação preferenciais entre que levam em conta os efeitos que a gente espera alcançar pela operação de interpretação e os códigos de interpretação dos quais a gente faz uso, os que a gente tem disponíveis. Esses fatores interagem, né? E eles podem. Bom, pode haver também uma multiplicidade de grades de interpretação e de efeitos associados. Então, uma multiplicidade de interpretações decorrentes, né? Numa mesma época histórica, num mesmo grupo social. Mas também, para uma mesma pessoa, pode haver uma interpretação para determinada leitura, né, para determinado dado. Um exemplo, vai, alguém que seja um especialista em química orgânica, né, que tá com fome, digamos, está mobilizando algumas grades de interpretação para satisfazer sua fome. Ele pode ser também alguém que goste de música antiga, que goste de poesia concreta e que adore comer cogumelos. Bom, enquanto uma pessoa com fome, ele vai provavelmente se interessar pelos cogumelos que podem estar diante dele, talvez com uma música, talvez vendo, folheando um livro de poesia, mas dificilmente ele vai acessar os seus conhecimentos de química orgânica para transformar o cogumelo numa refeição para matar sua fome, né? E pode até muito superficialmente sim se remeter a alguma coisa básica de química orgânica, mas é principalmente conhecimentos culinários que ele vai pôr em uso para satisfazer a sua expectativa daquele momento, né? Num outro momento, ele pode ter outra expectativa e vai naquele conjunto de interesses que ele tem, ele vai acionar outros códigos ou outro código, outra grade de interpretação, são sinônimos para dupla, né, o Klinkenberg e o Edelina, e vai chegar a outros resultados de interpretação, tá? Então, aí a gente vê que as interpretações não são só múltiplas, mas são também evolutivas. E é por isso que a gente pode reler ou revisitar. Pegamos textos, por exemplo. Todos nós já passamos pela situação de ler um texto pela segunda vez e até se surpreender, nos surpreendermos que naquele texto determinada coisa está sendo dita e a gente se pergunta: nossa, mas eu já li isso, eu não tinha a menor ideia que eu já tinha lido sobre esse aspecto definido. Então, isso é porque quando a gente opta por uma ou um conjunto de interpretações, lembra que eu disse pouco no começo que essas interpretações necessariamente são redutoras? Então, a gente também acaba optando a partir de leituras socialmente estabilizadas, quando interpreta um texto, vamos pensar agora num texto escrito. Então, o que ocorre ao reduzir, né, esse universo de conhecimento que a gente tem é que. Oi, desculpe. O que ocorre, né, ao reduzir esse universo de possibilidades que a gente tem a categorias que a gente seleciona é que a gente deixa coisas de fora. Né? Então, há uma variação e evolução das grades de leituras, porém, sempre existe um resíduo de inteligibilidade e tensão. Então, a questão que se coloca é saber, em seguida, que mecanismos, por quais mecanismos as grades de interpretação evoluem. Na medida em que elas não são puramente e simplesmente a reduplicação de outros enunciados conhecidos,
né, que eles, os textos, não são puramente reduplicação de outros textos conhecidos, os textos comportam necessariamente uma proporção de componentes imprevisíveis. Nessa hipótese, uma grade de interpretação dada não vai poder dar conta da integralidade de um enunciado. Dito de outra forma, uma interpretação sempre deixa um resíduo de inteligibilidade. Falando do ponto de vista fenomenológico, esse resíduo produz tensão, uma tensão que demanda, que exige ser resolvida ou pelo menos tratada. Deixa eu ver meu tempo aqui. Nossa, já. Então, caminhando em direção ao fim, para poder não usar o tempo dos meus colegas participantes da mesa, né? A gente tem algumas posturas, né? Agora eu vou projetar rapidamente. A gente tem algumas posturas. É até 30 minutos, Edson. Como eu já estou chegando nos 25 do início, eu estou preocupada. Eu sei que a gente não começou exatamente na hora, mas eu não queria passar além do tempo, tá? Então, eu vou projetar a tela inteira, não vou poder ver vocês por um pouquinho. Vocês me digam, por favor, se vocês estão vendo uma telinha do Paintbrush. Sim, tá Tá, funcionando, obrigada. professora. Então, se a gente tem uma situação relativamente equilibrada, em que um texto está instaurado na doxa, né, na maneira como no, o, a população normalmente, nós normalmente lidamos com o que acontece no entorno, então não é nada que foge à normalidade. A gente está diante de expectativas de um sujeito que escolhe determinada grade interpretativa para obter um efeito de interpretação ótimo, digamos, aquele sujeito que é químico-orgânico, mas que está com fome, que vê cogumelos e que aciona sua grade interpretativa de que cogumelos são comestíveis e ele pode transformar aquilo em comida, rapidamente. Ele pode agir sobre esse texto. Se é um texto verbal, então, novamente, se nós pensarmos, eu vou sair um pouco da situação política imediata e dar um exemplo antigo. Uma vez, numa aula de pós, eu tive a felicidade de poder encontrar a mesma notícia veiculada pelo jornal da USP, era uma época de tensão com o Sintusp, né, de ameaça de greve e tudo. Era o mesmo fato relatado no jornal da USP e no jornal do Sintusp. Tá? Então, digamos, o fato do mundo era mais ou menos o mesmo. O modo de contar, e aí a gente está num texto verbal, era distinto. Porque, num lado, havia trabalhadores lutando pelo reconhecimento dos seus direitos. No outro lado, havia pessoas intransigentes se recusando a ver os esforços da reitoria, basicamente. Bom, eu e meus alunos, sendo o sujeito que estava aqui com as expectativas e a grade interpretativa, a gente acionou ali naquele momento expectativas de comparar os dois enunciados que a gente tinha, os dois textos, e a nossa grade interpretativa, talvez por eu, no papel de professora, e eu estar mais próxima naquela situação, do modo de o Sintusp ver a situação do que a reitoria, levou para uma interpretação de que se o Sintusp estaria, digamos, fazendo um texto talvez duro demais, a reitoria estava, sem sombra de dúvida, omitindo muita coisa, e transferindo a responsabilidade de muita coisa. Então, a interpretação que a gente fez dependeu do papel social que a gente tinha, das nossas expectativas de cada um deles
e da grade interpretativa que a gente usou. Tenho certeza que o reitor daquela época usaria outra grade interpretativa com outras expectativas e veria, chegaria a outras interpretações do texto ou enunciado. Agora, nem sempre, você vê, e são interpretações diferentes, mas nem sempre isso se dá de maneira em que a tensão existente vai mais ou menos se equilibrando, mesmo que a gente tenha interpretações diferentes. A gente pode ter situações em que, digamos, o texto toma muito espaço. Será que eu consigo apagar isso aqui? O texto acaba sendo muito grande e o sujeito interpretativo pequenininho. Isso pode ser a ponto de ficar até na situação limite aqui, digamos. Para o sujeito só sobra um tiquinho. Todo o resto é o texto que dá. Ora, muita gente, a ciência busca isso com a natureza. Ver a natureza e a natureza tem que dizer para o sujeito quais são as expectativas, quer dizer, a partir das pequenas, tem que descobrir o mundo, a religião também. O texto traz a verdade e o sujeito não tem muito espaço para interpretar. Aquilo é a palavra divina. Pode ser o contrário também, né? O sujeito tem tudo e o texto fica espremidinho lá no campo, no canto. Então, qualquer interpretação que ele fizer vai ficar numa espécie de idioleto. Né? O texto, digamos, está apertado. Cadê isso aqui? Eu consigo fazer? Não, agora eu não consigo. Queria empurrar o texto enunciado para cá. Então, o sujeito vai massacrar o texto. Não importa o texto que ele lê, ele vai tirar as conclusões que ele quiser. Essas situações são de desequilíbrio. Há também situações em que um texto simplesmente é esse aqui, não tem qualquer possibilidade, ele transcende o sujeito. Se eu pegar, por exemplo, um texto em chinês, eu não vou fazer nada com ele, mas não só chinês, eu vejo isso com textos de economia. Às vezes eu leio o texto e falo, eu entendo as palavras, mas eu não sei o que esse texto está dizendo. Mas voltando para concluir, quer dizer, isso, todos esses conceitos que eu trouxe iniciais, são para mostrar que, como toda interpretação que a gente fizer produz resíduos, deixa resíduos, a gente pode voltar inúmeras vezes e reler um texto, seja um texto do mundo, seja um texto verbal ou um filme, e encontrar nele novos elementos a partir do próprio estado em que a gente está, ou das nossas expectativas, o que que a gente está querendo naquela hora, ou de mudanças na sociedade. Por isso, as releituras são tão importantes, mas só para dar também, para concluir, não só das situações do mundo, quem que jamais ouviu dizer frases do tipo, quando eu conheci fulano, digamos, eu falando de um antigo, de um ex-amor, né? Ah, quando eu conheci fulano era uma maravilha, tudo funcionava bem, a gente se entendia. Aí, conforme o tempo foi passando, a coisa foi mudando, né? O fulano foi ficando repetitivo, foi ficando intransigente, sei lá. Ora, o que acontece numa situação dessas não necessariamente é que a pessoa mudou, mas é a leitura que mudou, né? Coisas que não eram selecionadas como importantes num primeiro momento, num momento de paixão, etc., né, algumas seleções são feitas, os resíduos, tudo aquilo que pode ser um pouco, incomodar um pouco quando você está apaixonado, se joga para. Não quer nem pensar nisso. Só que esses resíduos voltam. E mais tarde vão voltar, e se não são tratados, podem significar o fim, inclusive, da relação amorosa. Só que comumente a gente vê as pessoas se queixando: ah, aquela pessoa não é quem eu pensava. Né? E jamais a minha leitura da pessoa foi tão parcial. Né? Isso vale para textos verbais, para
uma cena que a gente assiste, para qualquer coisa, quando a gente quer fazer sentido do que está no nosso entorno. Agora eu passo a palavra. Olha, falei mais, passei dos 30 minutos. Passo a palavra então para o Renato. Peço desculpas por ter exagerado no tempo. Imagina, Beth. Agradeço muito. Agradeço a citação do exemplo. Eu nem lembrava mais que eu tinha dado esse exemplo, aliás. Mas fico feliz que alguém lembrou. Ah, eu tenho uma memória que às vezes. Minha memória às vezes é perigosa, tá? Às vezes eu lembro de umas coisas que o aluno olha para mim. Não quer dizer que eu lembre de tudo, não. Eu não sei o que que determina que umas coisas eu lembro. Eu vou abrir aqui. Vocês conseguem ver meus slides? Sim. Dá para ver? Ótimo. Então, eu vou Dá. colocar aqui em tela cheia, eu não vou vê-los mais. Então, queria começar agradecendo ao EPOGELI por esse espaço que a gente teve aqui para falar de semiótica, né? Eu acredito que o Edson compartilhe desse sentimento comigo e. Com certeza a Thaís e a Carol Chiovato também compartilham, que é a oportunidade de poder falar de conceitos de semiótica de uma maneira mais teórica no EPOGELI é muito bem-vindo, porque a gente meio que teve um percurso de pós-graduação híbrido, né? A gente, mesmo sendo alunos do inglês, nós fazíamos muitas atividades, às vezes a maior parte das nossas atividades, junto com o pessoal do grupo de estudos semióticos da USP, lá no departamento de linguística. E então a oportunidade da gente integrar essas coisas é, pelo menos para mim, muito bem-vinda, né? Trazer essas coisas para a área de inglês, né? Então eu pensei em conceitos da semiótica cognitiva, da semiótica do grupo Mi, falar de um conceito que eu achei bastante interessante, que é o conceito de barissemia, que ele tem esse nome meio técnico, né? Parece uma coisa da área de exatas, parece uma coisa de química, né, junto com isotopia e outros nominhos que a gente tem, ou nomões, talvez. Ele é um conceito que assusta, mas ele é um conceito que, para mim, é bastante interessante, justamente pela sua relação com hegemonia de discursos, né? Então, eu quis trazê-lo aqui, né? Então, eu vou começar fazendo uma conceituação básica do conceito a partir de algumas situações e exemplos que o próprio grupo me traz no livro Príncipe Semiótica, né, que ele é um catatauzinho razoável de leitura em francês, mas é um livro muito bom, faz um balanço de diversas correntes semióticas, sempre com muito rigor, e é um livro muito bom, né? Então, a partir dessas considerações, dessa conceitualização básica que eles dão para a barissemia, eu vou propor uma visão que eu acredito ser útil para os estudos feitos aqui no programa de inglês, né? Eu vou começar lendo a citação, a primeira citação em que eles falam disso, né? O fato de que o sentido é o resultado de um reagrupamento de informações sugere que o nível de concentração desse sentido pode variar no tempo ou no espaço. Eu grifei essa parte, nível de concentração desse sentido. Então, retomando um pouquinho a fala da professora Beth, quando a gente entra e vê a latinha, a gente mobiliza essas grades de leitura, essas expectativas que nós temos, e a gente reagrupa informações, né, informações sensoriais que nós temos, das nossas vivências, e a partir do momento que nós reagrupamos essa informação para gerar o sentido, o nível de concentração desse sentido varia no espaço e no tempo. E essa variação é, segundo o grupo Mi, determinada por fatores que são fenômenos que são naturais e também culturais, e a divisão entre eles não é clara. Né? Então, se a gente for pensar dentre os fatores naturais que nós temos, a gente tem, por exemplo, a anatomia do globo ocular, que tem uma área de melhor resolução no centro da retina, ou as características visuais dos objetos a serem percebidos. Eles têm um contraste de cor grande, eles são transparentes, eles são opacos, eles são circulares, retangulares. Todas essas características, elas não dependem da intenção do sujeito. O fato de eu posso querer que uma bola deixe de ser esférica e nem por isso ela deixará de ser.
Só que a maneira como eu me aproximo desses objetos, as estratégias, os objetivos de leitura que eu tenho de interpretação, eles são pensados enquanto fenômenos culturais, né? Então, muito embora a anatomia do meu globo ocular seja determinada por fatores biológicos e fisiológicos, eu posso movê-lo de acordo com o que eu quero. E aí a gente tem uma divisão bem pouco clara entre fatores que são naturais e fatores que são culturais, né? Então, o que vem a ser essa baricemia, essa concentração de sentido? Eu vou reproduzir aqui o exemplo que o próprio grupo me dá no livro, né? Então, pensa nesse plano retangular que está dividido por dois planos justapostos, né? Nós temos um plano mais azulado, esverdeado, e outro plano mais alaranjado, amarelo, essa cor de burro quando foge, digamos assim, né? Quando a gente divide o plano dessa maneira, a gente não tem uma área que é mais densa ou que chama mais atenção que a outra em termos de forma, talvez por uma diferença de cor, né? Uma cor mais quente chama mais atenção, mas pensando especificamente na forma, nós não temos nenhum tipo de predominância entre um lado e outro. Porém, se eu divido o plano retangular desta maneira, em que eu incluo um plano menor dentro de outro maior, eu tenho o fenômeno chamado de baricemia. O que que acontece quando eu divido as coisas assim? O meu olhar, ele naturalmente vai para o plano do meio. Eu começo a pensar que este retângulo amarelo tem alguma coisa, porque ele está sendo contido por um outro. E esse outro que o contém se torna um fundo. E que dá suporte a este trecho que, por algum motivo, é mais denso de sentido. Ele atrai o meu olhar, né? Então, a situação do grupo Mi, eu fiz uma tradução bem pessoal, o livro, ele, até onde eu sei, ele ainda não está traduzido, então eu peguei com o meu francês e fiz. Peço desculpa se está mal traduzido, a Beth talvez puxe minha orelha depois disso, mas vamos lá. Quando dois demicampos são justapostos, não há qualquer proeminência de um sobre o outro. Na segmentação centrada, por outro lado, o efeito diferenciador é máximo no segmento interno. É essa concentração que produz a baricemia, e em contrapartida, um enfraquecimento semiótico da zona externa, a qual se torna, modestamente, um simples fundo. Então, eu gostaria de chamar a atenção para essa questão do enfraquecimento semiótico da zona externa, né? Há o adensamento de sentido em um ponto do meu campo visual, ele não ocorre sem que haja um enfraquecimento do seu entorno, né? É um pouquinho a questão, eu poderia citar, por exemplo, a questão da soma zero no capitalismo. Para existir pobreza, para existir riqueza, é preciso que haja pobreza, porque eu concentro a riqueza de um lado e eu tiro de outro lugar. É o mesmo tipo de relação aqui. Então, para eu concentrar esse efeito de maior adensamento de sentido dentro de um ponto, eu automaticamente retiro o sentido do outro, nem que seja momentaneamente, né? E aqui é interessante que eles dizem que a baricemia obtida não é ainda nesta etapa da descrição, ou seja, quando ela acontece, quando nós temos esse encontro com o objeto. No caso, retomando novamente o exemplo, a latinha ali no meio da sala, a única coisa que eu consigo é olhar para aquela sala, para aquela latinha. Eu não vejo mais a sala. Se tem alguma coisa escrita no quadro, eu não vejo. Se tem algum livro sobre a mesa, eu não vejo. Eu vejo a latinha, é ela que me chama a atenção, né? Só que ela tem uma significação presumida, né? Como eu consigo segmentá-la ali isolado, como ela é um elemento estranho, um corpo que me chama a atenção, ela provavelmente vai ter sentido. Ela me convida a interpretá-la, né? Então, a segunda citação que está aí no slide, um enunciado baricemiótico se verá, portanto, frequentemente submetido à intervenção de um número elevado de grades. No caso, as grades de leitura, que a professora Elizabeth mencionou, as quais fornecerão diversos planos pertinentes para uma análise, né? Então, sempre que eu tenho esse efeito de isolamento, de centramento,
de chamada de atenção para algum ponto, eu presumo que é a significação, e a partir disso eu vou mobilizar um número elevado de grades de leituras. Né? Então é essa conceituação básica do, do grupo Mi. Eu poderia citar outros exemplos, por exemplo, aquela situação maravilhosa quando nós estamos assistindo a um filme e, de repente, pousa uma mosca sobre, sobre a tela da TV. De repente, eu não consigo mais prestar atenção no filme, eu só vejo a mosca. Ou então a gente está vendo um musical e passa o carro da pamonha. Né? Aí já não tem mais filme, quem quer que esteja cantando ali já não canta mais, eu só consigo saber o preço da pamonha. Né? Então, essa é a ideia de baricemia. Né? E ela diz respeito a diversos tipos de estratégia ou de questões relacionadas à nossa evolução e sobrevivência enquanto espécie humana. O grupo Mi, ele fala um pouco disso, né? Da maneira como a semiose, o nosso processo cognitivo de interpretação, ele é essencial para a nossa sobrevivência enquanto espécie. Né? Eu gostaria de perguntar quanto tempo eu tenho ainda. Ô, caramba, acho que eu que tinha que ter prestado atenção. Acho que eu estou prestando atenção na tua fala, não no tempo. Eu acho que você usou 20 minutos. Se tá, eu estou errado, alguém me ajuda, por favor. Bom. Eu acho que ele usou 15. Tá, ok, 15 minutos. Tá, tudo bem. Então, era mais ou menos o que eu tinha planejado mesmo. Obrigado, Thaís e Beth. Bom, então, esse conceito ele pode ser visto um pouquinho como sempre relacionado com uma perspectiva mais imediata, um processo interpretativo de coisas mais banais, digamos assim. Né? Você consegue pensar, por exemplo, numa situação típica da evolução humana, que é a situação de caçada. Você está no meio de uma floresta e você precisa ir atrás da sua presa. Né? Então você precisa, dentro de todos aqueles sons da floresta, isolar os sons que são relevantes. Então, esses sons, eles são mais densos, automaticamente os sons irrelevantes, eles são baixados, né? Você para de prestar atenção neles, eles são esvaziados de sentido, para que a gente consiga se concentrar unicamente naquele que a gente quer escutar. Só que eu acho interessante que a gente traga isso para arranjos discursivos e culturais mais complexos do que uma situação de estímulo-resposta, ou, nos termos do grupo Mi, semioses curtas. O que é uma semiose curta? É uma reação estímulo-resposta rápida ou recorrente a ponto de passar, ou recorrentes a ponto de passarem desapercebidas, né, ou despercebidas. Então, se você pega, por exemplo, encosta a mão numa chapa quente, você tira a mão imediatamente. Isso é uma semiose curta. Né? Você tem um estímulo sensorial, que é a temperatura daquela chapa, que vai além daquilo que o seu sistema nervoso tá disposto a suportar, então ele joga um estímulo para o seu cérebro e você tem um impulso de retirar a mão. Isso é uma semiose curta. Né? Sentar-se em uma cadeira também é uma semiose curta, é uma coisa que nós fazemos todos os dias. Só que as semioses, elas podem ser alongadas também, são processos mais completos e elaborados entre o estímulo visual, aquela chamada interpretação, e a resposta, aquilo que nós damos de volta para o mundo. Então, a gente pode, por exemplo, a partir de diversos indícios, como, por exemplo, a fumaça surgindo, vapor, mudanças de cor, medir qual é a temperatura que aquela chapa estaria, e aí nós sabemos que nós não devemos colocar a mão. Ou então, quando nós nos sentamos de acordo com determinadas convenções sociais, é diferente de sentarmos no nosso sofá de casa, sentamos num teatro ou numa instância acadêmica, nós passamos por todas as convenções sociais que fazem com que nós com que a gente traga diversas intencionalidades, diversos parâmetros culturais para o nosso pequeno ato de sentar. E aí ele é um pouco alongado. Né? E é isso que a gente pensa. Inicialmente, a gente poderia pensar que a baricemia ela sempre diz respeito àquele ponto da semiose curta, em que eu estou dentro do objeto, e o meu objeto imediato ele é submetido a uma análise, e aí eu acho que ele chama mais ou menos a atenção, mas eu também acho que a gente pode pensar a baricemia em
arranjos discursivos complexos. Então, em vez de eu focar naquilo que me chama a atenção, numa latinha jogada dentro de uma mesa, eu posso, por exemplo, prestar mais ou menos atenção num discurso político, ou numa obra literária, ou numa leitura a partir de uma obra literária, ou num tratado que diz respeito à maneira como nós podemos analisar uma língua, ou em diretrizes curriculares nacionais de ensino de língua, que são objetos semióticos mais complexos e que são submetidos também à baricemia. Né? Então, eu queria, como proposta, discutir esses dois pontos, né, que é a viabilidade de aplicação desse conceito a objetos abstratos e a fases posteriores do processo de alongamento semiótico, e, sobretudo, a esse segundo, que é a importância do apagamento dos entornos durante o estabelecimento de uma baricemia. Né? Então, eu vou tratar, basicamente, de três pontos que eu acho bastante relevantes para o nosso programa, né, que é isso que eu estou chamando de baricemia alongada aqui no slide. E eu vou falar de um campo literário, do campo de mais específico de análise linguística, de políticas linguísticas e também de análise de discursos políticos. São três exemplos curtos, eu prometo que eu não vou, eu vou tentar não passar do meu tempo. Né? Então, um primeiro exemplo de baricemia alongada que nós podemos ter é o exemplo do cânone literário. Né? Nós temos todo um conjunto de obras literárias que são elencadas, ranqueadas e selecionadas a partir de determinados objetivos, como, por exemplo, o fortalecimento ou estabelecimento de uma identidade nacional, como, por exemplo, a construção do cânone da literatura inglesa num contexto em que o Império Inglês estava expandindo o ensino de inglês para as colônias e era necessário que houvesse um currículo de inglês, uma identidade do que é ser inglês, do que é ser britânico, e a partir disso a gente teve uma seleção de cânone. Né? E essa seleção é feita com compromisso com conceitos e ideologias de determinada época, no caso, a época romântica. Pensemos, por exemplo, nas leituras de Shakespeare que foram feitas no século XIX, na retomada de determinadas obras literárias cantigas medievais que traziam algum tipo de relevância para aquilo que se buscava naquela época de um conceito de literatura. Esse foco nessas determinadas obras, ou nesses aspectos dessas obras, tem como consequente apagamento obras e autores que não corroboram os objetivos que guiam a seleção desse cânone. Né? Então, a gente tem uma falsa ilusão, por exemplo, de que o cânone de que a literatura inglesa, a literatura brasileira, ou qualquer literatura nacional, ela tem uma identidade. Olha como essas obras se relacionam, como elas tratam dos mesmos temas. E aí a gente tem essa ilusão de que a literatura brasileira trata desses temas, que a literatura inglesa trata desses temas, quando, na verdade, nós temos essa ideia, porque o que chega a nós do cânone literário do século XIX, do século XVIII, foi pré-selecionado para a gente de acordo com esses critérios. Né? Então, eles isolaram determinado tipo de conceito, de estética, de tema que lhes era caro, e a partir disso, esse tema ele ganha uma baricemia, ele ganha uma densidade, como se esse fosse o tema. Essas obras que têm esse tema viram as obras, e as demais obras que compunham, que existiam, coabitavam no tempo com essas obras, são esquecidas. Né? A baricemia apaga essas obras de alguma maneira. Né? Um outro ponto é o cânone crítico, né, que a gente pode pensar no fortalecimento ou estabelecimento de linhas de pensamento e de interpretação. Então, nós temos, por exemplo, a teoria estruturalista para a linguística, a teoria gerativa para a linguística, os modelos de ensino e aprendizagem de sala de aula, deste ou de determinado autor, que muitas vezes são selecionados, repetidos e privilegiados dentro do ensino acadêmico, da formação de professores, da formação de linguistas, e que acabam por se confundir com a noção de língua, quando, na verdade, são uma noção de língua, uma noção de ensino, uma noção do que vem a ser a língua inglesa, por exemplo. Né? E aí a gente tem compromisso com conceitos e ideologias de determinados grupos que apagam pontos de vista divergentes e diminuem, muitas vezes, a diversidade de leituras. Né? Então, se a gente for pensar, por exemplo,
na base nacional comum curricular, o fato de que ela estabelece a língua inglesa como a língua franca num país que vive dentro da América Latina. Isso é uma proposta, isso é uma linha de pensamento que é colocada como a linha de pensamento norteadora do ensino. Ela ganha uma densidade maior, porque a gente, ensinando a língua inglesa, para os alunos pensam assim, a língua inglesa é realmente mais importante. E aí, essa presunção de sentido atribuída ao isolamento da língua inglesa como língua franca, essa baricemia que é dada à língua inglesa, é passada como verdade para frente, e aí nós temos políticas de ensino de língua, nós temos políticas de relação com países anglófonos que nós não temos, com relação com outros países e tudo mais. Então, esse também pode ser visto como um estabelecimento de uma baricemia. E, por fim, a gente pode pensar também no campo político, né, que a gente pode pensar na ideia que a gente tem de economia. Né, a gente fala muito de economia no campo político. Falar de política atualmente é basicamente falar de economia, mesmo quando não se é economista. Todo mundo tem alguma noção, alguma opinião, ou vê com muita frequência pessoas falando de economia. Né? Mas as pessoas não falam simplesmente de economia. Elas falam de determinados marcadores ou índices que têm um escopo estreito daquilo que vem a ser economia e apagam os outros. Então, nós temos situações em que a determinada bolsa, índice de bolsa ou determinado marcador é visto como um índice de que a economia vai bem. E isso ignora o fato de que há pessoas morrendo de fome, há pessoas sem lugar para morar, há estados do Brasil que têm crise energética, como nós vimos agora com o Amapá. E apesar de tudo isso acontecendo, se aqueles marcadores que são isolados, que são tratados como os marcadores a se ver, esses marcadores, quando eles apresentam alguma variação boa, a economia vai bem. Né? Então, outro marcador, por exemplo, é a responsabilidade fiscal, a capacidade do Estado de pagar dívidas. Mas quando a gente pensa na capacidade do Estado de receber dinheiro de dívida de quem deve ao Estado, isso já não é um marcador relevante. Então, por exemplo, o Bruno Covas foge dessa pergunta em debate como o diabo foge da cruz. E há várias pessoas que falam na internet, várias linhas de pensamento que pregam que se a gente for cobrar dívidas de empresários ou cobrar mais taxas de pessoas ricas, a gente vai ter uma evasão e isso vai ser ruim para a economia. Então, essa noção de economia, esses marcadores, esses índices, são tratados como os marcadores, e aí a gente perde a noção de determinadas, de outros marcadores que também poderiam ser relevantes em outras leituras. Então, esse tipo de baricemia desses índices específicos tem como consequência o apagamento de demandas e a minimização de problemas complexos. Né? Então, se a gente for pensar como que essas baricemias são feitas, são efetuadas na nossa vida, a gente pode pensar que a gente tem instituições que as mantêm. Então, editoras, livrarias, bibliotecas, mídia, religiões, universidades, institutos de pesquisa, escolas, testes de admissão, órgãos governamentais. Né? A gente pode pensar no papel das editoras na manutenção do cânone, ou até, inclusive, na quebra do cânone. Né? A mídia, especificamente nesse caso político da economia, a importância que se dá à economia, que se dá a esses marcadores, o apagamento que se dá a determinadas outras pautas, religiões que, como a Beth diz, tem essa predominância do texto que mantém a verdade, e aí a gente só tem uma verdade, e aí todas as outras interpretações e leituras do mundo são pequenas e por aí vai. Né? Então, as minhas considerações finais aqui. Por que a gente pode pensar em baricemia? Por que eu acho que esse conceito é importante? Porque pensar nesse adensamento é interessante. Né? Em primeiro momento, eu trago essa reflexão para uma autocrítica à nossa própria atividade acadêmica. Né? Nós, enquanto acadêmicos, quando nós privilegiamos determinado foco, determinado escopo, determinada teoria, nós sempre pensamos naquilo que nós trazemos à luz. Mas nós nunca pensamos naquilo que nós jogamos para a obscuridade, de certa maneira. Mesmo que momentaneamente, mesmo que nós não tenhamos essa intenção, quando nós recortamos um objeto,
e damos uma leitura a ele, e nós nos aproximamos de outros objetos com essa mesma grade de leitura, com essa mesma intencionalidade, nós deixamos de lado outras leituras possíveis que poderiam, inclusive, contribuir com o nosso próprio trabalho ou com outros trabalhos. Né? Isso vale também para departamentos que privilegiam só uma linha de pensamento. A gente tem que pensar nos trabalhos que nós orientamos, que nós assistimos, que nós damos vozes, a que nós damos voz e tudo mais. E um segundo, que talvez seja mais relevante, né, pensar nos mecanismos retóricos que criam, mantêm e perpetuam essas baricemias. Né? Sobretudo essas do campo político, que estão muito relevantes agora com o Bolsonaro no poder, com todas essas questões que surgem a partir dessas declarações que ele fala. A gente pode pensar nesses pontos que ele toca, nessas coisas que ele faz com que nós prestemos atenção e quais são os mecanismos que ele usa para chamar a nossa atenção para determinadas coisas, e talvez isso seja uma maneira de tirar a nossa atenção de outras determinadas coisas, e assim sucessivamente, e em todas as esferas que a gente tem de discurso público, de discurso político. Né? Então eu encerro por aqui, vou trazer a referência do grupo MIC, foi de onde eu tirei essas situações, que é um livro muito bom para se ler, para se ter contato com a semiótica cognitiva, essa semiótica belga que a Beth falou, e agradeço, desculpa falar rápido, eu quis colocar tudo no tempo, e agora eu passo a palavra ao Edson. Olá, pessoal. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, deixa eu ver, Edson, se eu consigo apresentar. Deixa eu ver se eu consigo apresentar aqui. Google Drive. Opa. Olá, estou só abrindo aqui. Já vou subir o slide. Para não atrasar o tempo, hein? Deixa eu subir o slide. Bom, eu vou falar sobre semiótica do discurso e adaptação fílmica. Vamos ver se a gente abre o slide. E basicamente vai ser, vou trabalhar com tradutologia, né, com adaptação fílmica, estudos tradutológicos. Vocês estão conseguindo ver alguma coisa? Eu não estou, por enquanto, eu só estou vendo você tentando pôr as coisas. Peraí, deixa. Vou compartilhar agora. Que visão. Eu vou compartilhar. Está um pouquinho demorado o meu computador aqui. Incluído. Não, né? Não, ainda não. Edson, será que eu consigo te ajudar? Aconteceu isso numa mesa anterior. Por favor. Quando você clica para apresentar, sim, aqui, né, na barrinha branca embaixo, você escolhe a tela inteira, você tem que selecionar a tela ou o que você quer compartilhar para depois clicar em compartilhar, ver se dá certo assim. Deixa eu preciso... Espera aí. Gente, eu vou só um pouquinho. Espera aí. Vou apresentar agora a tela inteira. Eu pensei que tivesse tudo ajeitado, mas parece que não, né? Deixa eu ver se eu consigo... aqui nas minhas coisas. Não, eu vou ter que fazer outra coisa. Eu vou dar uma desligada e já volto, hein? Um minuto. Edson, se você quiser, pode enviar para o e-mail do Epogeli e eu posso passar para você.
Não estão vendo nada, né? Ah, agora estamos, Edson. É, agora sou eu. Ah, então, deixa eu ver agora se dá pra ver. Eu consigo... Só que vai ter que aumentar um pouco a tela. Eu quero ver se eu consigo ver o que eu estou vendo, porque até agora ainda não... É, você não pode ficar na janela da sala. Você tem que ir para a janela que você está colocando. É, eu tô... É, você não vai... É um pouco desesperador, você não vê o que a gente está vendo. Não, mas tudo bem. Vocês estão vendo o meu slide? Sim, não? Sim. Só coloca em tela cheia o slide. Está muito pequeno? Isso, coloca, aperta F11, alguma coisa assim. Peraí. Eu acho que é esse que faz a tela cheia. Vamos Ou iniciar lá. A apresentação, eu não Pode sei ser. Como Pode fazer. Ser. Nesse. Acho que é melhorou. Eu acho que ali no ver, tá vendo? Tem o menu ver ali, clique em ver e vai ter alguma opção de tela cheia, ou aumentar zoom. Ah, pode clicar. Não, não foi tela cheia? Aqui em cima, do lado do compartilhar. Apresentar, tá, peraí. Ah, é. Acho que foi. Eu tô vendo aqui. Vocês estão vendo? É, pra gente não tá apresentando. Não. Não? Pra gente não foi. Peraí, ué, eu tô vou compartilhar, aí. Agora vai, hein? Agora foi. Agora sim. Bom, desculpa. Perfeito agora. Tá perfeito agora. É. Tá, obrigado. Manda obrigado. Ver. Bom, vocês não estão me vendo, né? Deixa eu ver se... puder abrir a câmera. É. Abrir a câmera também, não sei se... Peraí, como é que abre a câmera agora? Agora, não sei onde eu tô. Ah, deixa quieto. Vai assim mesmo. Vocês vão... Eu acho que vocês vão guiar minha voz, pela minha voz, então, hein? Bom, lá vai. Bom, eu vou falar sobre a adaptação fílmica, só para me apresentar rapidamente. Eu sou o Edson Gomes, né? Estudei, fiz mestrado e doutorado aqui, na USP, e fiz com a Beth, aliás, e vou falar sobre adaptação fílmica, vou falar sobre uma parte do meu doutorado. O nome é adaptação fílmica do espaço cognitivo, e... vou tratar sobre o romance, um pouquinho sobre o romance, o observador do texto, que vai ser muito importante para nós. O filme em si, né? Vou começar a falar sobre o filme, mas uma parte sintáxica do filme que eu acho importante, que é a modalização do espaço cognitivo visual do acontecimento. Não vou tratar do áudio, só do visual. O plano filme como cifra tensiva, prosêmico gestual e construção deítica. O andamento visual tensivo do acontecimento. E outros investimentos modais do espaço e movimentos do observador. A gente vai começar o nosso trabalho dizendo que a cognição, ela tem dimensões cognitivas de interpretação, são pragmáticas, práticas e rotineiras e tímicas do discurso, né? Sempre presentes e mais ou menos tonificadas no discurso. A gente parte do pressuposto de que todo discurso ele é feito de dimensões cognitivas, pragmáticas e tímicas, e elas vão ser mais ou menos... tonificadas no discurso. A gente vai ver isso aqui. Bom, apresentando o romance, ele é um romance epistolar teen. Ele é engraçado porque é um jovem que em 2016 ele escreve cartinhas, né? Ele não tem celular. Mas enfim, ele escreve 5, 6 cartas sobre o quê? Uma confissão de que ele matou acidentalmente um homem. Ele tem 16 anos, ele escreve para uma pessoa, ele fala que a situação familiar da casa dele está muito ruim, os pais dele estão brigando, ele começa a ficar fora de casa, com um amigo mais velho dele, ele aprende skate, aí um dia o amigo dele convida ele para ir na Paranoid Park, que é uma pista de skate, clandestina, no centro da cidade, cheia de maluco, cheia de gente diferente, e que atrai skatistas de todo mundo, né? Ele vai... Logicamente, ele fica totalmente interessado pela pista, ele se sente atraído por aqueles jovens, e eles combinam de voltar lá no sábado à noite. Bom, sábado à noite chega, eles voltam para... Quando eles vão para a pista, o Jared, desse amigo dele, fala que ele não pode ir, porque ele está interessado em uma aventura sexual que pintou, e fala assim, olha, eu deixo a chave da minha casa, fica lá, dorme lá. O Alex, que tem 16 anos e está muito querendo encontrar um grupo novo para ele, ele vai sozinho à noite para essa pista de skate, não devia estar lá. Ele é um jovem americano branco, né, classe média, ele só frequenta a pista de skate de shopping.
Quando ele chega lá, ele conhece, 10 minutos, ele conhece um cara chamado Scratch, que é um menino de rua, tal, um pessoal largado, e o Scratch convida ele à noite para subir num trem, pegar uma carona de trem para cruzar a cidade e tomar uma cerveja, porque as cervejas já acabaram, os bares fecharam. Ele prontamente aceita, eles invadem esse pátio do trem, que é exatamente vizinho ao Paranoid Park, a pista de skate, sobe no trem, e assim que ele sobe num trem, um segurança aparece, começa a bater nos dois, corre, começa a bater com a lanterna, né, eles estão na escada, o Alex tenta ajudar a situação, começa a brigar com o segurança, sem querer, o Alex empurra o segurança, ele cai embaixo do trem, ele é arrastado pelo trem, ele é atropelado pelo trem e morre, né? Então, o Alex vê aquele corpo decepado ao meio, né? O Scratch, aquele moleque, foge. O Alex fica sozinho, em pânico. Ele sabe que ele está com aquela chave do amigo, então ele foge para a casa do amigo para passar a noite lá. E, logicamente, isso que a gente vai chamar de acontecimento, essa morte, vai totalmente transformar a vida dele até que ele comece a escrever essas cartas, né? Então, durante 6 meses... ele vai para o que a gente chama de um mundo epifânico, né? Ele não sabe muito onde ele está, ele começa a tirar nota mal, ele não se interessa mais por sexo, ele não fala muito com as pessoas, porque ele está achando que a qualquer momento ele vai ser preso e a vida dele vai acabar. Na hora do acidente, ele joga o skate dele no rio, né? Para não ter vestígio, só que a polícia acha o skate... vai parar na escola dele, ele mente para a polícia, enfim. Ele fica 6 meses muito transtornado, sem saber o que fazer, até que uma amiga dele, um crush dele, pergunta para ele assim, olha, você não quer falar? Você parece uma pessoa muito angustiada, né? Ele falou, não, é o divórcio dos seus pais, né? Os pais dele estão se separando, ele fala, não. Bom, por que você não escreve isso para alguém, né? E, enfim, manda para alguém, ou esconde, ou queima. E é isso que ele faz. Então, ao escrever, ele reduz essa velocidade do acontecimento, dessa má sensação, ele revisita o passado, é a primeira vez que ele fala sobre isso, só que ele não entrega as cartas, ele escreve, e depois a última linha do romance é, bom, agora eu vou pegar os fósforos, porque ele vai queimar essas cartas, né? Ele não manda para ninguém. Na verdade, ele escreveu para se entender e amenizar o pânico que ele estava sentindo do acontecimento. Bom, quando a gente fala, então, do acontecimento... Peraí, onde eu fui? O acontecimento, ele é o evento principal do romance, e o romance gira em torno desse acontecimento, né? E o que é o acontecimento para a semiótica tensiva? É uma fratura do mundo cognitivo do sujeito discursivo relacionado ao impactante, ao inesperado, né? É uma mudança para o mundo epifânico e saída do mundo da rotina, né? Você meio entre pânico, entre choque, não sabe o que fazer. Ele é construído no discurso a partir de uma retórica da concessão, né? O que não deveria ser, mas é. Ou seja, quando a gente fala de acontecimento ou trauma ou choque, a nossa abordagem é discursiva, não é uma abordagem nem psicanalítica e nem filosófica, né? Ela existe na retórica da concessão. A própria retórica, a própria linguagem tem instrumentos para construir o que é, mas não deveria ser, né? Para construir o acontecimento. O modo de eficiência desse texto é o sobrevir, porque ele é sempre intenso, né? Tanto na retórica quanto na sintaxe, eu vou criar uma retórica, uma sintaxe intensas para representar o meu acontecimento. Isso pode ser na arte, mas também pode ser na vida real, né? Você contando uma história, etc. No romance, o escrever vai ser o desacelerar, o controlar o impacto e a intensidade do acontecimento para voltar à rotina. Por isso que faz bem escrever, né? Bom, no título do livro, né, o Paranoid Park, essa história, a paranoia já indica... raiz grega, né? Ela já indica o fora de si, ela já indica a loucura, ela já indica a perseguição, e, portanto, já indica que esse jovem, ele está jogado no acontecimento, ele está jogado no sobrevir, né? Ele está sofrendo impacto e ele não sabe como lidar com isso, né? Até o momento que ele começa a escrever. A epígrafe do livro é uma epígrafe do Dostoiévski, que fala, "Young man, he went on, raising his head again."
In your face I seem to read some trouble of mind. Então é interessante essa epígrafe que já mostra uma face e já mostra uma face que descortina uma mente confusa, né? Estamos falando sobre o acontecimento e o sobrevir, né? Sobre isso é o texto. Bom, para a gente falar sobre o acontecimento, nós vamos falar sobre o observador. A minha ideia, então, era justamente era falar, bom, como é que esse acontecimento que acontece no livro, esse pânico, essa situação essa intensa, ela vai ser traduzida para o filme, ela vai ser traduzida audiovisualmente, né? Para falar disso, eu me apoiei na figura do observador, que é uma figura famosa no, da narrativa. Ele, na verdade, o observador também é chamado de focalizador, interessa muito, me interessou para falar sobre cinema, mas ele aparece em qualquer texto, tá? O observador auxilia o narrador como actante cognitivo da enunciação, sendo relacionado aos cinco sentidos, aos estados de alma e às três dimensões cognitivas do discurso. Ele pode ser relacionado a qualquer personagem. Então, assim, o observador, enquanto o narrador ele cuida muito do espaço-tempo, o observador vai cuidar do espaço-cognição. Então, assim, os cinco sentidos, o que a pessoa vê, o que a pessoa toca, o que a pessoa prova, né? Aí ele vai, e assim como qualquer pessoa num romance pode, qualquer pessoa num texto pode narrar, né? Um personagem pode narrar, o observador também ele pode passar por um personagem como informante, que vai ser um actante pragmático do enunciado. Então, você pode compor pessoas que vêm, e aquelas pessoas vão ser... Mas aquelas pessoas não estão construindo a narrativa, né? Elas só estão lá como actantes pragmáticos. Eles ajudam a gente ver e ouvir coisas, né? O Alex, no nosso romance, na nossa história, ele vai ser um observador informante. Ele é um cara que vai contar sua própria história em primeira pessoa nessas cartas que ele escreve para essa menina. Bom... Outra coisa interessante é o seguinte, como ele é observador e ele é responsável pela dimensão tímica sensível do texto, a semiótica entende que ele vai ter um campo de presença tensivo. Ou seja, ele vai ter um campo de presença que vai sempre oscilar entre uma intensidade e uma extensidade, né? O impactante e o mais impactante e o mais difuso. Ou seja, a gente acha que o cinema, a linguagem cinematográfica, vai dar um corpo para o Alex para justamente ele sentir tudo isso que ele sente, né? Bom, quando a gente fala, então, de impactante, a gente já pensa na direção tensiva, você começa aqui no Somente Mais, aqui em cima, a saturação, depois, se você vai para a direita, você tem o Menos Mais, o Mais Menos, o Somente Menos, a extinção, depois o Menos Mais, o Mais Mais, até voltar no Somente Mais. Você tem, então, tons, a gente pode pensar em música, né? Você tem tons ascendentes e descendentes, né? Como falar aoa, então você tem aí gradações de tons ascendentes e descendentes. Outra coisa também sobre o observador que eu quis trabalhar é o seguinte, eu separei ele do observador literário dizendo o seguinte, o observador literário, ele é diferente do fílmico, porque um é semântico verbal e o outro é semântico plástico cinético, né? São imagens e sons plásticos que se movimentam. O último sempre se exibe ao observar, revelando sua perspectiva, o espaço que ocupa, e em muitos casos se movimenta no espaço da narrativa. O observador literário é muito difícil saber onde ele está, e é muito difícil saber se ele se movimenta. Quando ele narra alguma coisa, ou quando ele mostra alguma coisa para o enunciatário, você não sabe como ele está mostrando, de onde ele está mostrando. No cinema isso já é diferente. Você acha o observador fílmico lá no filme. Isso é importante para nós. O observador fílmico também ele é capaz de gestos lúdicos, imitar o corpo humano sensível e somático, e estéticos, sendo composto por ser plástico cinético, a partir de uma semiótica prosêmico-gestual. Por isso pode ser entendido como corpo purificado. Bom, no cinema... ele pode fazer gestos lúdicos, ele pode imitar uma pessoa caindo, ele pode imitar uma pessoa correndo, ele pode imitar sim ou não, ele pode imitar uma cabeça, ou seja, ele pode encarnar um corpo, esse observador, é o que a gente fala da câmera subjetiva, né? Mas ele também tem os seus próprios gestos estéticos, que são gestos do cinema. Quando ele não está encarnando ninguém,
ele tem os próprios gestos cinematográficos, né? O traveling, a panorâmica e tudo que a gente vê no cinema. É por isso, é por causa desses gestos que eu vou chamar ele de corporificado, mas o corporificado não deve ser confundido com o campo de presença. O campo de presença sempre existe em qualquer observador de qualquer texto. Eu estou falando que o observador fílmico, ele é mais corporificado que o observador literário, e porque ele opera dentro de uma semiose prosêmico-gestual de distâncias e movimentos. Ele não opera dentro de uma semiose verbal, né? O movimento, o gesto, etc., ele é dado de maneira audiovisual. Bom, além de auxiliar a narração, a gente sabe que o observador, junto com o narrador, ele vai ajudar a manipular o enunciatário, o fazer o interpretativo dele, o poder saber dele, né? Interessante o comentário do Renato sobre a parissemia, que, na verdade, o observador, ele faz isso, né? Ele escolhe, enquanto ele te conta a história, na verdade, ele está escolhendo e está recortando o que é que você vai ver e ouvir, né? Ele finge que narra, mas ele escolhe para você o que é que você vai ver e ouvir. Isso pode, de repente, ter alguma coisa com a parissemia. Bom, falando sobre o filme, eu vou dividir o acontecimento em parte 1, que é quando eles invadem o pátio de trens e dão uma luta antes da morte do segurança, e o acontecimento parte 2, depois da morte do segurança. E depois que ele morre e foge para a casa dele, foge para a casa do amigo e fica na casa do amigo escondido até o dia seguinte. Aí lá ele tem pesadelos, não consegue dormir, ele toma banho, ele chora, ele tenta ligar para o pai e não consegue. Existe toda uma cena, né, dentro da casa dele que mostra que ele está em pânico. Vamos ver como é que o cinema faz isso, né? Bom, eu achei interessante eu tirar do Fontanille, tem problemas isso aqui, mas já que o observador, ele controla o enunciatário, né? Você pode falar de uma modalização do espaço cognitivo, que pode ser usada até por 5 sentidos, mas eu estou falando basicamente sobre a visualidade, mas pode ser o som também, né? O observador, ele pode trabalhar com uma modalidade de exposição da imagem ou do som. Aí você, o enunciatário, ele não pode não observar, ele é obrigado a observar. O contrário, a cifra contrária da exposição seria inacessibilidade, ele não poder observar, né? O enunciatário não pode observar, você não consegue ver. O contraditório aqui, o subcontrário da exposição seria obstrução. É um poder não observar, ou seja, você observa, mas com obstruções no seu campo de visão, no seu campo sonoro. E o subcontrário da inacessibilidade seria a acessibilidade, ou seja, você poder observar. Eu vou trabalhar com essas modalizações. Aqui, logicamente, na exposição, o observador faz você saber, faz o enunciatário saber, na obstrução, não fazer saber, na inacessibilidade, fazer não saber, e na acessibilidade, não fazer não saber. A gente pode colocar isso no espaço tensivo, aqui ao lado. Vocês estão vendo eu mexer com o mouse aqui? No espaço tensivo, você tem um... Eu resolvi colocar um ver ou ouvir nada. Coloquei isso como intenso, mas isso é debatível. Coloquei o oposto do ver ou ouvir nada como ver ou ouvir tudo. E aí, um ver ou ouvir limitado e um ver ou ouvir parcial. E o texto cinematográfico, visual. Você até pode dizer que qualquer texto vai fazer isso, tá? Mas no meu caso, nós estamos trabalhando com cinema, ele vai trabalhar com isso aqui. O observador vai trabalhar com essas modalidades do espaço cognitivo, né? Vamos lá. Quando a gente olha para a obstrução, por exemplo, tudo que é escondido, dificilmente apreendido ou pouco reconhecível, a negação da exposição, não o seu contrário, objetos parcialmente encobertos, personagens distantes ou vistos de costas, essa é a definição do Fontanille, você percebe que depois que ele vê o corpo e sai correndo da cena do crime, o observador começa a cortar ou apagar partes do personagem para o enunciatário. Então, ele começa a ficar mais obstruído. Na acessibilidade, que é o que se deixa perceber, entrever, falhas no obstáculo, que estreitam os limites do campo visual, os exemplos são espelhos, reflexos, atores enquadrados por portas, cortinas e persianas. De novo, é o que a gente chama no cinema de um enquadramento do enquadramento, a moldura da moldura, né? A moldura dentro, o enquadramento dentro do enquadramento,
você vai ver que o Alex está pela janela, lá no canto esquerdo da cozinha, ou ele está recortado pelas batentes enquanto ele se troca na casa desse amigo. Me lembrou também a baricemia, né? Bom, na exposição, a gente fala assim, mas o cinema não expõe sempre? Sim, ele expõe, mas você tem que ver o que é interessante falar da exposição. Por exemplo, o que eu acho interessante é... A exposição é o mais fácil de entender, né? É tudo que se mostra e se exibe ao informante. Você vê, tanto assim que ele vê o corpo do vigia morto, você tem o rosto dele. Depois que ele corre para casa... Vai haver mais primeiros planos, vai haver mais exposição dos rostos, geralmente planos muito próximos, e o filme faz uma coisa que, falando da grade interpretativa da Beth, é o seguinte, não é um filme de terror, mas, no entanto, o filme faz questão de exibir a cena em que esse cara é cortado ao meio. Aqui eu vou chamar de... É por isso que eu tratei dessa cena de imagem e acontecimento, né? No romance, por exemplo, o jovem fala... que ele jamais vai esquecer essa cena, que vai ficar para sempre com ele, e ele descreve essa cena como uma cicatriz, essa imagem como uma cicatriz. Então, veja que aqui, além de não apenas exibir, mas exibe primeiros planos, mas faz questão de exibir o acontecimento, né? O que deixa o jovem transtornado e transformado para o resto da vida dele. Bom, vamos falar um pouco, isso a gente vai, então depois eu vou fazer uma conclusão. Agora vamos falar um pouco com cifra tensiva, né? Eu estava com problemas, a gente sabe que existem cifras tensivas ou tons melódicos na música, só que a semiótica tensiva acredita que essas cifras tensivas existem em todos os textos, verbais e não verbais, em movimento ou parado, né? Como eu estava me deparando com o cinema... Eu precisava tratar, e como eu estava falando do acontecimento e do sobrevir, o inesperado, o impacto, eu queria ver se na sintaxe fílmica eu poderia perceber esse acontecimento, não só na luz, como a gente viu em cima, né, no observador, mas eu podia ver mais coisa ainda sobre esse acontecimento no filme, na sintaxe filme, né, na gramática fílmica. Bom, a partir daí, eu usei uma coisa que já existe na teoria cinematográfica, que é justamente o primeiríssimo plano, o close-up, que eu chamei de primeiro plano 1, o plano aproximado. Então, você tem o primeiríssimo plano, um detalhe, no close-up, geralmente, é o rosto, né, o que a gente chama mais ou menos de 3x4, o plano próximo 2 é o plano aproximado, né? O primeiro plano 2 é o plano geralmente do peito para cima, o plano médio é da cintura ou do joelho para cima, e o plano americano é do joelho ou da canela para cima. Plano de conjunto é um conjunto de corpos inteiros em um espaço, né? Você imagina uma cena, uma imagem que mostra a família toda reunida no churrasco, onde a família toda sai na foto, né? Então, elas estão nas bordas do enquadramento, mas mostra todo mundo, o espaço. E o plano geral, esse espaço imenso com os corpos pequenininhos. Veja que a teoria cinematográfica, ela já chama o primeiríssimo plano, o PP1 e o PP2, mais ou menos, de planos intensos. Por quê? Se a gente pensar bem, toda vez que a gente dá um detalhe de uma imagem, você perde o sentido da imagem. Se eu der um zoom muito grande, por exemplo, de um lápis, você talvez não entenda que aquilo é um lápis, né? Eu preciso ver um lápis dentro de um espaço, né? Dentro de uma proporção. Então, o detalhe, ele tira essa proporção da imagem. Você não sabe muito o que ela é. Isso pode cortar a narrativa, ou pode cortar o fluxo do entendimento da narrativa, né? Tanto, muitas vezes, o close é usado para corte, justamente por isso. O close e o PP, eles eliminam espaço. Bom, já que eles são intensos, outra coisa interessante é, no PP1, geralmente os close-ups são do rosto do indivíduo e não há nada mais expressivo no corpo humano do que o rosto. Então, através de um primeiro plano 1, você pode mostrar uma imensidão de sentimentos que são relacionadas às nossas gestualidades faciais.
O oposto do PP, então, eu seria, por conclusão, eu tirei, bom, vai ser o plano geral, inventei aí uma primeira cifra tensiva que vai, que oscila entre mais perto e mais longe. A partir daí, eu chamei o primeiro plano, o primeiríssimo plano, está aqui embaixo, né, PP, PP1, close up, próximo, de planos ascendentes, como se fossem tons ascendentes, não notas musicais, mas tons musicais ascendentes, e do PM para baixo, plano americano, plano de conjunto e plano geral, de tons descendentes audiovisuais. Uma coisa interessante que eu achei legal usar do Fiorin é que ele vai chamar sempre os primeiros planos como os planos da enunciação, o eu aqui e agora, e os planos distantes, os planos do enunciado, o ele lá então. Bom, achei também, isso é uma coisa minha, bom, enfim, achei também que eu deveria falar da duração, que como eu estou pensando um plano como prosêmico gestual, eu estou pensando o cinema como controlado por uma semiose do gesto e da distância, me interessava a duração do plano como se fosse uma duração do gesto, né? A gente pensa na coreografia, no balé, na dança. E estipulei que, isso é meu, né? Quanto menor a duração do plano, mais intenso e concentrado ele é. A manipulação do poder saber a partir da duração da focalização, da dimensão cognitiva da narrativa e de seu fazer interpretativo. Então, quanto mais rápido, mais intenso ele é, porque é mais difícil de ele ser lido. Se você piscar, você perde ele. Então, elenquei, decidi que os planos mais curtos são os planos mais intensos. E montei mais ou menos isso aqui, deixa eu ver. Aqui, né? Coloquei de novo no espaço tensivo, a gente está falando do campo de presença do observador, coloquei o rosto como impactante, o menos rosto como tênue, aqui você tem mais corpo, aqui você tem o oposto do rosto, seria o espaço, e aqui você tem o menos espaço. E lógico, você pode brincar, né? Você pode, imagina um rosto, imagina um close, por exemplo, de uma hora. Ele vai ser diferente da intensidade de um close de um segundo. Bom, a partir daí, então, eu tinha mais ou menos maneiras de observar... Já estou... Meu tempo está bom. Eu tinha maneiras de observar aqui, então, como é que esses planos, o andamento do acontecimento, uma vez que eu falei que decidi que os planos seriam cifras tensivas como notas musicais, como tons musicais, eu falei, bom, agora eu vou fazer uma decupagem e ver como é que eles funcionam dentro de um andamento do filme. E aqui você tem quando o Alex vê o corpo, e aqui você tem quando ele invade, eles invadem o pátio de trens, eles sobem no trem, o cara vê eles, o segurança, eles começam a brigar, pá, o cara morre cortado pelo trem aqui. É interessante que antes da morte acontecer, você tem um observador oscila entre, a narrativa oscila entre planos médios e planos de conjunto. Aqui você já percebeu que ele está indo mais para um ele lá então, contando uma história, do que outra coisa. A partir do momento em que ele vê o corpo e fala, meu Deus, matei alguém e foge correndo para casa e vai para a casa do amigo, você percebe que os primeiros planos aumentam. Ou seja, existe um investimento aí do eu aqui e agora. Lembramos que o nosso jovem aqui sofreu um acontecimento, uma fratura, e ele está agora no sobrevir. Outra coisa interessante é que, além de... Aqui ele já está dentro de casa, a gente viu uma foto lá em cima, apesar dele estar num espaço fechado, você viu uma série de planos conjuntos aqui. E até planos gerais. Aqui é quando provavelmente ele atravessa a ponte e joga o skate na ponte. Ou seja, mesmo dentro de casa, o observador conta a história através de planos conjuntos. O que é uma coisa daquela grade interpretativa que eu acharia estranha, né? Dentro de uma casa, você insistir em mostrar uma amplidão da sala, uma amplidão da cozinha, mesmo que elas não sejam amplas, né? E a gente vai ver isso por quê. Quando a gente vai para a duração do gesto, plano, outra coisa interessante também. Aqui é a cena do trem,
Tudo bem que é uma cena de ação, é uma cena super, é uma cena intensa, porque afinal eles vão subir no trem e matar uma pessoa, tem uma luta, então é uma cena intensa, mas existem, aqui já começa assim mais ou menos uma câmera lenta, mas é uma cena intensa, mas a partir do momento em que ele vê o corpo cortado ao meio e foge, você percebe que o filme fica louco, e existe aqui uma desritmia, né? Os planos, eles ficam muito mais longos e eles se intercalam com planos muito curtos. Então, aqui você tem uma cena do banho, que é uma cena lindíssima, que ele toma banho, que é só um close, é um grande close, lindíssima, que é uma cena de quase 3 minutos. E você percebe lá que o cara está totalmente em pânico, né? Ele está chorando, etc. Então, você percebe que o próprio observador aqui, ele tem um comportamento diferente ao narrar essa parte e ao narrar essa parte, em termos de duração do gesto, e ao narrar essa parte e ao narrar essa parte, o acontecimento 1 e 2, em termos de distância, proximidade do corpo do ator. Finalmente, você também, outros conteúdos figurativos do observador, que eu não vou falar aqui, você tem uma velocidade alterada, câmera lenta, você tem a câmera em movimento, que eu chamei de observador em movimento, né? A enunciação enunciada. Você tem efeitos de granulação, eu não falei sobre eles, mas tem umas cenas pastéis no filme, granuladas, e tem efeitos óticos, foco, a luz estoura, às vezes quando ele está tomando banho, por exemplo, a luz do filme vai sumindo, e aí fica quase no escuro. Mas não é a luz do banheiro, é a luz do quadro, né? De novo, você percebe que aqui, esses conteúdos figurativos antes do acontecimento são bem menores do que esses conteúdos figurativos depois do acontecimento. Então, existe muito mais uso de fora de foco, câmera lenta, efeito granulado, etc. Bom, vou indo para a conclusão. A sequência do acontecimento tem 2 andamentos diferentes relacionados a dimensões cognitivas, pragmáticas e tímicas do discurso e a linguagem audiovisual prosênico-gestual do cinema. A dimensão cognitiva comanda o discurso, explicar e organizar o passado. Aqui o jovem mesmo é uma grande dimensão cognitiva porque ele ao contar a história dele para você, né, para o enunciatário, ele está tentando organizar o passado dele, o presente dele. Inclusive, está tentando organizar as sensações dele, né? O acontecimento 1, que é antes da morte, a dimensão pragmática do acontecimento, da cena, né? O que aconteceu? A intensidade é a cifra mais. É uma cena intensa. A modalidade da exibição é utilizada com mais relevância para retratar o rosto do sujeito e a imagem acontecimento, né? O cara cortado no meio. O discurso é intenso, mas é estável, há menos investimentos na alteração da velocidade, movimento, efeitos óticos ou imagens granuladas, ou nas ascendências e descendências das cifras tensivas audiovisuais. Então, a gente percebeu que é mais estável. E plano médio, plano conjunto e plano geral, há mais investimento na construção de um ele lá, então, do enunciado. O espaço é exterior e é natural. Quando a gente chega na segunda parte do acontecimento, exatamente no momento que ele vê aquele corpo decepado ao meio, e ele foge, a dimensão tímica do discurso é que vai ser a mais tonificada, né? É o que foi sentido pelo jovem. A intensidade desse discurso, ela vai ser saturada. Somente mais. Aí você vê que a gente tem muito mais primeiro plano, e planos conjuntos e planos gerais, apesar dele estar dentro de uma casa. Então você vai do mais para o somente mais, né? A lógica, então, você tem uma lógica da concessão. Permite que as fronteiras do mais e do menos possam ser aumentadas. Então, assim que acontece o acontecimento, você tem uma parte do discurso que é totalmente concessivo. A modalidade da exibição continua a ser utilizada, mas também é da acessibilidade e é da obstrução. Solidão e fragmentação do jovem. Há mais investimentos na alteração da velocidade, movimento do observador, efeitos óticos e granulação. Né, coisas com acessibilidade também, de você não ver como você veria se fosse uma imagem não granulada, né? Há mais primeiros planos investidos na construção de um ou aqui agora da enunciação.
E o plano de conjunto dentro de casa é sempre desamparo, né? Ele está sempre, os planos conjuntos, ele está sempre no canto da sala, no canto, enfim, ele está sempre desamparado. Então, enquanto no primeiro acontecimento, na primeira parte, é o espaço natural e exterior, aqui na segunda parte do acontecimento, vai ser tonificado o espaço interior e epifânico desse sujeito, as paixões dele, aí o corpo sensível dele, né? Então, eu só quis mostrar como é que o texto, como é que os conjuntos significantes, eles podem exibir a timia, eles podem construir um corpo, eles podem construir tensividades, e a gente acha que esse texto tensivo, né, somático até, ele existe em qualquer texto, seja ele verbal e não verbal. Então é isso. Obrigado aí e desculpa qualquer coisa. Vou sair aqui. Ah, tá aqui o referências bibliográficas. Acabei. Vocês me ouviram? Sim. Muito obrigada. Obrigada pela sua apresentação. Por favor, professora. Não, eu estava falando com o microfone fechado. Bom, agradecendo justamente, obrigada por ter entrado, Thaís. E agora acho que a gente pode abrir para perguntas, né? Participações, comentários. Eu sei que tem várias coisas no chat. Sim, Renato? Não, eu ia só falar para o Edson abrir a câmera e tirar a apresentação. Pra gente. Eu vou abrir. Eu estou tentando justamente fazer isso. Deixa eu... Eu tenho duas perguntas para a Beth e uma pergunta para o Edson. Eu vou falar e vocês avaliem o que vocês acham que é pertinente de responder. Eu não consegui notar. Para a Beth, assim, quando ela está retomando o exemplo que ela disse que foi o Renato que tinha dado, né? Então, talvez se ele quiser também comentar essa pergunta da lata. Durante aquela explanação, eu pensei muito na pragmática, sabe? Porque no seu exemplo era assim, tinha muito de atitude mesmo da pessoa, sabe? Tipo, será que se a pessoa tá com sede, ela entende de uma coisa e tal, e eu fiquei pensando nessa relação com a pragmática, eu queria saber se tem uma relação dessas teorias, se isso existe, né? Se elas estão relacionadas ou não. Isso seria a primeira questão. A segunda é, quando você mostrou aquela para a Beth ainda, né? Quando a Beth mostrou aquele círculo e colocou, assim, por exemplo, o texto maior que agrade e tal, eu fiquei pensando, assim, na semiótica discursiva, como ela tenta privilegiar o texto, né, e trazer elementos que ajudem o analista a verificar o que realmente está escrito no texto, se ela é uma tentativa de diminuir o olhar pessoal, sabe, de colocar aquela barra, de crescer o enunciado, digamos assim. Então, essas são as perguntas para a Beth. E para o Edson, eu estava, semana passada, escrevendo a tese, e me veio essa coisa do corpo. Eu ainda não li a sua tese, e agora eu tenho certeza absoluta que eu preciso ler antes de terminar, de continuar escrevendo, porque eu escrevi daí um parágrafo sobre a questão do corpo. Porque eu acho que é diferente quando o espectador é interpelado por um corpo partido ao meio ali, visual, né? Então eu fiquei muito pensando nessa, e daí eu queria pedir para você falar um pouco mais, porque você falou muito brevemente agora, qual seria então a diferença do corpo, da presença do corpo para um espectador de um filme e para um leitor de um romance? São essas as minhas perguntas. Bom, posso falar primeiro? Thaís, eu estava anotando, e você sabe que eu não ando num período meio complicado, eu me esqueci a tua primeira pergunta. Na hora que eu fui escrever, eu esqueci. Se essa ideia do Grupo Mi com relação àquele exemplo que você estava dando da lata, se isso tem a ver com a pragmática, se eles usaram isso ou não. Se está relacionado. Sim. Acho que segunda ou terceira frase que eu falei foi que para o Grupo Mi, toda a interpretação é uma operação pragmática. Tá? Então, sim, a pragmática... Eu entrei um pouquinho atrasado
Acho que talvez já tivesse falado isso, não sei. Talvez, é. Mas sim, eles veem esse fazer sentido como dependente das necessidades do sujeito naquele momento lá. Tá? E isso acho que liga à segunda pergunta, que é sobre a semiótica narrativa, ao ver, privilegiar o que está no texto, coisa assim, eu vejo posturas diferentes. Semiótica narrativa traz um ferramental, tem um poder heurístico muito grande para analisar um texto de maneira o mais científica possível. A semiótica cognitiva quer explicar o que acontece no... explicar como é que se dá o sentido, como é que ele vai acontecendo no mundo. Então, no mundo, a gente tem leituras de muitos tipos, né? E claro que a semiótica narrativa não interessa para ela as leituras que não sejam socialmente compartilhadas, né? Leituras de um sujeito falando consigo próprio só não cabe. Porém, mesmo, eu acho que vale como alerta fazer um cruzamento entre as linhas, que mesmo aquela ideia de que o sentido está no texto, como é a posição da semiótica narrativa, é um recorte. E sendo um recorte, está deixando coisas de fora. Né? E isso, a própria semiótica discursiva nunca negou isso, sabe que é um recorte, mas que vai deixar resíduos. E esses resíduos podem precisar ser tratados em algum momento, então precisar voltar a isso. Deu para... Já que a Thaís falou que eu podia comentar, ela fez uma pergunta meio dupla. Eu acho que tem uma parte no princípio semiótico que o grupo me fala que é impossível a gente pensar na significação como dada em tabula rasa num mundo onde não há sentido, onde não há intencionalidade. Então, sempre que a gente se aproxima de um objeto, a gente não tem como fazer uma apreciação desinteressada desse objeto. A gente está sempre mobilizado por todo um conjunto de coisas que a gente já carrega consigo, né? Então, pensando justamente nessa questão da semiótica narrativa e discursiva, muito do que a gente, na nossa análise do texto, com o ferramental da semiótica discursiva, não são coisas que necessariamente a gente identifica que estão no texto, mas que a gente muitas vezes projeta no texto. Né? Porque a semiótica, a teoria, ela também é uma grade de leitura. Ela também é uma maneira que direciona o que a gente vai procurar. No texto ela pode ser vista, inclusive, como uma baricemia, como uma forma daquilo que a gente procura. Né? Tanto é que nós temos diferentes teorizações a respeito do texto que enxergam num mesmo objeto coisas muito diferentes. E todas elas estão no texto de alguma maneira. Né? Então, eu acho que a semiótica cognitiva ela traz essa discussão de uma maneira muito interessante. Né? É pragmática, ela é interessada, ela tem intencionalidade e ela tem ideologia, ela tem viés, né, de alguma maneira. O que não significa que seja uma forma ruim de se aproximar do objeto de maneira nenhuma. Inclusive, muito útil, né, a semiótica narrativa, ela traz um instrumental teórico para a gente lidar com literatura comparada, que é muito eficaz, né, especificamente já... levantando a bola para o Edson cortar, quando a gente pensa, por exemplo, em como a semiótica tensiva pega uma coisa muito comum na música e transporta para uma linguagem que a gente pode colocar no filme, a gente forma uma maneira comum de dizer coisas sobre diversos textos e a gente estabelece uma base de comparação como se fosse um território neutro. Né? O próprio Fontanelli fala na semiótica como disciplina ponte entre coisas. Né? E isso é uma coisa que é muito interessante da semiótica discursiva, né? Mas ela não deixa de ser enviesada, que não é necessariamente ruim. Enviesada, né, é uma palavra que tem uma carga, assim, né? Mas não vamos esquecer que o conceito da imanência na semiótica discursiva resolve as coisas, porque o par da imanência é a manifestação.
Então, aquilo que a gente enxerga num texto e que é socialmente compartilhado é visto como manifestação. Portanto, se tinha manifestação... Ah, o Thiago levantou a mão, desculpa, eu não estou acostumada ainda com esse Thiago. Vi sim agora. Então, se tem manifestação é porque estava imanente. É, não tem questão lógica de conceito aí. Tá? Então... Só esse detalhe. Queria passar para o Thiago, então. Perdão, Thiago, não vi a mãozinha. É só pra... Mas tem a pergunta para o Ed antes também. É, tem o Edson ainda. É só para complementar, porque eu uso o termo enviesado, porque eu estou bastante acostumado com teoria pós-moderna, teoria queer. Tudo é enviesado, né? Não, não é uma carga pejorativa. É como pensar, por exemplo, no tratamento que a Mocy dá para estereótipo. Né, o estereótipo é uma palavra, é um conceito muito pejorativo em alguns casos, mas que a Mocy traz como uma categoria. Não, estereótipos existem. Né? Você pode ter estereótipos ruins, mas o processo de estereotipizar alguma coisa não é necessariamente ruim. Não. Thaís, acho que você está pilotando melhor. Vai lá. Não, a pergunta para o Edson, acho que depois é o Thiago, não vi outra pessoa se inscrever. Tá. Você quer que eu responda, ou Thiago? Pergunta, Thiago, né? Não, a minha pergunta para você sobre o corpo. Tá bom, então, corpo. Eu achei, bom, a gente sabe que o texto, todo o texto é sensível, né? Então, a gente já tinha visto o campo de presença do texto. Eu trabalhei com aquilo, mas uma coisa que me chamou a atenção no cinema é que você sempre quer falar da câmera para a esquerda ou para a direita, a câmera está atrás, a câmera sobe, né? É muito difícil descrever o cinema quando você escreve sobre ele, né? Muito mais fácil você ver o cinema. Ficar descrevendo palavra por palavra o que acontece no segundo tal é sempre muito horrível. E o cinema eu comecei a ver uma hora, justamente nessa coisa do cinema de se movimentar, se aproximar, se distanciar, não só da imagem, mas o som pode estar distante e o som pode estar próximo, né? Ou eu posso estar uma imagem próxima e o som distante e vice-versa. Eu comecei a imaginar um som, o cinema como o que ele vem de, ele não, ele além de vir de uma semiose audiovisual, ele vem de uma semiose prosêmico-gestual. Ele faz uma coreografia, né? O cinema geralmente ele é muito comparado à dança. E a gente não sabe muito mais por quê. A gente fala assim, é por causa do movimento. Mas, na verdade, se você olhar... Aí eu comecei a procurar... Se você olhar para a câmera, por exemplo, ela se movimenta. Mas não é só a câmera. No desenho animado, que não é uma câmera se movimentando no espaço, né? É o cara lá trocando o desenho. Também tem movimento. Então, assim, o movimento é do conteúdo do texto. Mas, como o texto, como o cinema, ele é plástico e cinético, e ele é audiovisual, diferentemente do observador da literatura, ou do narrador da literatura, o observador do cinema, ele não tem como não se entregar, porque ele sempre estabelece uma relação de distância, ou de duração, ou de ângulo, de perspectiva, daquilo que ele está narrando. Então, eu comecei a pensar que talvez... O observador do cinema, apesar de ser igual ao observador da literatura, ele tem uma diferença da linguagem própria do cinema, que é ele se mostrar, ele mostrar de onde ele olha, e ele ter gestos, né? Então, o observador, ele tanto pode imitar um gesto humano, o narrador, na literatura, não faz isso, né? Quando o cara fala assim, ela pegou o lenço... Ela pegou o lenço, né? É semântico, é verbal. Mas o observador do cinema, ele pode tanto mostrar ela pegou o lenço, como ele pode encarnar um corpo. Ele pode olhar para a esquerda, para a direita. Ele pode realmente encarnar um personagem, né? Ele pode ser o olhar ou o som de um personagem, do enunciado, ou ele pode ajudar o narrador a olhar e ver como actante da enunciação. E aí você começa a perceber que existe um movimento da enunciação no cinema, existe um movimento do enunciado no cinema que não existe na literatura. Difícil dizer que existe um movimento plástico, cinético na literatura do narrador observador. Não tem. Você não sabe, quando o narrador está narrando, você não sabe se ele está andando, se ele está parado, se ele está fazendo um close.
porque simplesmente é outra linguagem, né? Aí eu pensei que o cinema poderia, a gente poderia propor para o cinema um observador corporificado, mas logicamente isso é lúdico estético, onde no lúdico, isso é aquele texto do Greimas dos gestos, né? Onde no lúdico ele consegue imitar o corpo humano do sujeito, imitar, sim, lúdico, mimetizar o corpo humano do sujeito, mas como gesto estético, ele consegue fazer os gestos do cinema, em panorâmica, necessariamente ligadas a nenhum personagem. É isso que eu pensei. Gesto lúdico e gesto estético. Aí o Greimas fala que o gesto estético é o balé e o gesto lúdico é a dança folclórica. Mas eu fui além, eu falei, não, como o observador consegue imitar o corpo das pessoas, da narrativa, do mundo ficcional, então ele é capaz de gesto lúdico. Mas também, quando ele não faz isso, ele só está narrando, ele só está na enunciação, ele faz gestos estéticos, que são próprios do cinema, e que o cinema aprendeu. O cinema precisou de uma história de 100 anos para aprender a fazer esse filme que a gente viu, de tentar... A arte sempre tentou imitar a somática do sujeito, o somatismo do sujeito, né? Então, o cinema, ele aprende a trabalhar com gestos lúdicos e gestos estéticos, e a gente vai aprendendo mesmo, é social. A gente aprende que aquilo é olhar para cima, aquilo é dizer não, tal. É cultural também, né? Então, é isso. É um observador diferente do observador da literatura. Muito obrigada, Edson. Excelente. Nada. Acho que é o Thiago, então. Olá, gente, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, boa noite, eu nunca sei nesse horário o que, falar. Gostei muito da mesa, parabéns a todos. Já peço desculpa para a Beth, porque eu estava num grupo de discussão da Unesp de Araraquara, e aí acabou lá, eu entrei aqui e peguei a apresentação pela metade da Beth, então não deu para entender como um todo, e aí eu vou fazer, por causa disso, eu vou fazer as perguntas acho das apresentações que eu vi como um todo, que é a do Renato e a do Edson. Principalmente a do Renato, que me provocou. O trabalho do Edson eu já conheço há um tempo, éramos vizinhos, então a gente sempre dialogou sobre o trabalho dele. Então, acho que... Bom, a pergunta para o Edson vai ser mais pontual, faço primeiro, e a do Renato, que me provocou bastante. Do Edson, sobre quando você coloca a representação gráfica do quadrado semiótico ao lado do quadrado tensivo, e depois quando você estabelece as relações de ver mais, ver menos, isso tudo se aplica exclusivamente ao filme, ou você está propondo uma metodologia de análise no geral do filme? Minha primeira pergunta. Pelo que entendi, foi só um modelo de análise para esse filme, do Paranoid Park, não é isso? Se não, bom, deixa você responder, porque a pergunta é sim ou não, é fácil. Não, eu só estava tentando entender pensivamente aquilo que o Fontanelli explicou, mas a ideia é que sirva para qualquer texto, hein? A ideia é o seguinte, o observador e a dimensão cognitiva, pragmática e tensiva existe em qualquer texto humano, em qualquer conjunto significante humano. Então, entrar numa loja que tem cheiro, você tem um observador lá. Não, sim, em relação ao observador, eu concordo, semiótica do observador, eu acho bastante produtiva para o cinema. Contudo, eu não concordo muito bem a determinação de maior intensidade, menor intensidade de ver mais e ver menos, porque a gente sabe que o uso retórico dessas categorias pode exatamente inverter. Eu posso produzir um filme em que a curta duração pode gerar mais ou menos intensidade, isso dependendo da articulação enunciativa. Por isso a minha pergunta em relação, ou seja, se for, acho que precisaria ser mais abstrato, para que de fato abarcasse todos os filmes, né, ou a grande maior parte, porque é sempre uma pretensão semiótica de querer ser muito geral, mas eu acho que exatamente o uso retórico, nada impede que alguém que produza um filme subverta essas categorias e aí cai por terra o modelo. Mas aí eu pergunto para o Renato e aí deixo vocês responderem, pode ser? Renato, eu vou seguir o que você falou e vou me concentrar sobre o que você não falou.
Eu vou usar o seu método. Eu acho que a que você faz é bastante sussuriana, né? O ponto de vista faz objeto, isso está no cerne da teoria semiótica. Ou seja, não há uma. Acho que o ganho da teoria semiótica não é o ponto de vista em si, mas é o método que a sistematização que faz para a relação desse sujeito analista científico com o objeto. É, a minha pergunta é: você partiu da a ideia. Eu queria saber qual é o ganho da baricemia, sendo que a ideia de que há uma... E aí, eu vou ter que fazer um name dropping, não vai ter jeito para poder me situar, mas a teoria literária trata isso em relação ao cânone literário. T.S. Eliot, no Tradução e Talento Individual, o Jacobson, os irmãos Campos, vão sempre falar que a tradução é uma seleção. Na linguística, em relação à teoria, em relação ao cânone, em relação ao ponto de vista que é coagido, vamos dizer assim, pelo lugar social do enunciador, isso já está, e dentro das áreas de teoria da linguagem, isso eu acho que é um pouco novo, assim, você tem a análise do discurso que faz isso muito bem com o Peixoto, que vai dizer que a posição social determina o que esse sujeito vai falar. A gente tem, por exemplo, a Diana e o Fiorin, que vão fazer trabalho sobre isso, o Fiorin sobre ideologia, a Diana sobre o discurso do descobrimento do Brasil, mas isso não é tão, tão fortemente elaborado na semiótica, e a gente tem, por exemplo, um Jacques Fontanini com teoria das práticas, esse lugar de formas de vida que vai tentar meio dar conta disso. Ou seja, exatamente essa ideia de que esse sujeito social que ao enunciar, ele vai dar pesos diferentes, o ponto de vista dele vai formar o objeto. E isso, eu estou falando da teoria da linguagem, que nas ciências sociais é ponto mais do que de acordo, assim, a teoria gramsciana sobre a hegemonia cultural, Bourdieu, que o Fontanini vai recuperar sobre o hábitos, e o próprio Gessé Souza, sociólogo brasileiro, que vai falar isso, por exemplo, da classe média, que é a detentora dos valores de uma elite para a produção de cultura, vai fazer uma crítica ao Sérgio Buarque de Holanda, etc. Então, ou seja, todas essas áreas já lidam com esse elemento de que enunciar é colocar um ponto de vista em relação ao objeto. E a minha pergunta é, a baricemia não seria, qual é a diferença, qual é o ganho de chamar de baricemia ao, por exemplo, e você mesmo disse no começo da sua fala que você tinha um diálogo muito forte com um grupo de estudos de semiótica do Departamento de Linguística, como a ideia de baricemia não está em diálogo ou uma reatualização da ideia de intensidade e extensidade do Zuberberg, ou seja, os enunciadores vão dando intensidades maiores ou menores, e aí você dá um exemplo também de um elemento que dura na extensidade, ou seja, essas relações de um elemento que dura, um livro, um autor, um texto, etc., não importa o objeto, mas é uma relação de pesos de intensidade e intensidade, de mais ou menos intensidade, sobre determinados objetos da cultura. Acho que o ganho, sim, e acho que isso não está formado na semiótica, mas como eu disse, nas ciências sociais, isso é ponto pacífico, de que o lugar de fala, ou seja, quando o Eliot, os Campos ou o Jacobson vai falar de que a tradução é uma seleção, eles não vão falar que essa seleção está baseada numa cultura hegemônica, ou seja, os Campos fazem uma seleção de tradução por conta do que favorece a eles, ou seja, se omite muito esse lugar social do enunciador nesse processo de seleção. Mas isso já é uma discussão já bastante desenvolvida, principalmente na análise do discurso e nas ciências sociais. Então, qual seria o ganho de chamar de baricemia, sendo que já há uma teoria semiótica sobre isso e de que as outras áreas já lidam com isso amplamente? A resposta é nenhum. Eu não acho que exista um ganho em você chamar de baricemia. Eu não queria deixar a impressão de que a minha proposta é que a gente dê um nome para o conceito. Porque eu particularmente, eu não gosto muito de
dessa tendência, muitas vezes, que a gente tem de ficar nomeando e categorizando e falar, não, agora vai ser chamado de baricemia. Ah, mas isso não é a mesma coisa que o hábito? É, eles são relativamente a mesma coisa. Né? O que eu quis trazer é que o grupo me chama de baricemia, né? Que é esse processo de focalização, né? Inclusive, eles associam a focalização à baricemia, né? É, o que eu acho que eles têm um ganho conceitual, e aí não é necessariamente em chamar de baricemia, mas é da maneira como eles lidam com esse fenômeno, é que, diferente da questão do lugar de fala, que é uma questão social, cultural, histórica, diferente do que a gente vê em semiótica, que é uma questão discursiva, diferente do que a gente vê em uma questão intensiva, é que eles atrelam isso a uma questão biológica e evolucionista. Né? Uma questão cognitiva muito mais ligada ao modo como nós funcionamos biologicamente, como o nosso aparelho ocular, os nossos ouvidos, o nosso tato funciona fisiologicamente, né? Então eles ancoram essa questão do foco a uma questão da nossa formação de corpo enquanto carne, mas não só enquanto carne de uma maneira analógica, uma maneira metafórica, mas como carne, carne mesmo, um amontoado de células, sinapses e outras coisas, né? O que eu acho que a gente poderia utilizar esse conceito é que você colocou muito bem, é ponto pacífico nas ciências sociais, a gente lida com isso desde o social, a gente lida com isso na semiótica discursiva, mas a gente lida com isso separadamente e isso não é de uma maneira muito visível que são a mesma coisa. Né? A gente não lida, e foi o que eu tinha dito antes, quando eu estava comentando a questão que a Thaís colocou. Né? A semiótica, muitas vezes, ela, por colocar esses conceitos de uma maneira mais ancorada em uma postura científica, no caso do Grupo Mi, ainda tem esse aspecto de trazer a biologia, ciências exatas, né? Porque tem matemático no Grupo Mi, você tem engenheiro no Grupo Mi, tem gente de todas as áreas, você cria uma linguagem, um modelo comum, porque essas diferentes concepções que passam por todas essas teorias, elas muitas vezes tomam para si a dominância do subjeto. Né? Então alguns vão dizer, não, é um fenômeno histórico. O outro dirá, não, é um fenômeno discursivo. O outro dirá que é um fenômeno cultural. Cada um vai trazer e o grupo Mi, ele ancorando isso no biológico, fala, não, é tudo ao mesmo tempo, né? Eu inclusive trabalho com muitos conceitos do grupo Mi sem colocar na nomenclatura, nos termos. Eu trago muita coisa de teoria queer relacionada para lidar com isso, né? Eu só foquei muito no nome baricemia e na maneira como o grupo me trata, justamente porque a proposta da mesa era trazer essa conceituação da semiótica, mas eu concordo com você inteiramente. Isso já é dito por... Não há nada de novo sob o sol aqui. Mas aí você concorda que o grupo me tá, é mais uma teoria, é mais um ponto de vista que está criando um outro objeto. Não, porque, sim. Eu assim, uma semiótica... Eu gostaria de discordar do Renato na resposta, porque até pus aqui no chat, né? No conceito de baricemia, o objeto participa do ponto de vista, ele contribui para a criação do ponto de vista. Pelas características, eles dão um exemplo visual que é muito, muito fácil, né? Se você imaginar um círculo com setas concêntricas, o olhar da gente vai prestar atenção na ponta das setas se dirigindo ao centro, em primeiro lugar. Então, tem uma zona mais tensa desse ponto de vista. E isso é dialético. É dialético, eles não falam em dialético, mas tem todo um jogo de tensão que cria. Quer dizer, você olha, o objeto te obriga a olhar de um certo modo, ou o som te obriga a ouvir de certo modo, isso vai fazer parte do teu ponto de vista, que aí vai ser investido em novos objetos, e você vai carregar marcas que não estão sendo levadas em conta se a gente, quer dizer, na leitura de um novo objeto,
vai carregar marcas daquele, daquela pressão, eu acho que é a palavra mais adequada para baricemia, né? Pressão de sentido que tem. Então, não é a mesma coisa, não. Agora entendi, faz sentido. Eu acho que, não necessariamente que são coisas diferentes, mas são maneiras diferentes de tratar da mesma questão. Porque quando a gente está lidando com a semiótica discursiva, para algumas vertentes, pra, especialmente para fala, de, por exemplo, de alguns professores, o professor Valdir, por exemplo, ele se baseia, por exemplo, numa epistemologia discursiva, né? Ele não considera nas teorizações dele o mundo real. Né? A gente tem aquela ideia de que o mundo real não existe em algumas vertentes. Né? Então, evidentemente, o objeto ele não vai participar da construção do ponto de vista, porque o objeto ele não existe prévio ao ponto de vista. Né? Isso o Grupo Mi não trabalha, o Grupo Mi ele trabalha com outras vertentes. Mas essa ideia do Grupo Mi, ela dialoga com outros pontos de vista. E foi nesse sentido que eu digo que o conceito ele não traz nada de novo, no sentido de que ele não traz absolutamente nada que não está posto em nenhuma outra teorização. Ele traz coisas novas para a semiótica, mas ele não necessariamente vai trazer isso de um outro ponto de vista. Porque para a semiótica feita, por exemplo, na ECA, o objeto sempre participou da construção. O objeto sempre esteve lá para ser aprendido. Ele sempre teve alguma coisa que puxasse. E eles não tratam de nessa com essas questões do Grupo Mi. Eu acho que, sim, para a semiótica que a gente faz no GES, ele traz essa questão que você colocou muito bem, Beth. O objeto participa, o objeto existe prévio à análise, a gente não consegue saber como ele é em sua integralidade, porque a gente não consegue se relacionar com ele sem a análise. Né, não dá para fazer a relação quem veio primeiro, o ovo ou a galinha. Nesse sentido, a semiótica do Grupo Mi, ela tem muito de algumas visões do... Agora me fugiu o nome do antropólogo. Mas que fala justamente da construção. Não. Eu sempre lembro dele agora. A única vez que eu esqueci o nome dessa pessoa foi agora. Mas ele fala justamente da elaboração do conceito de homem e da cultura. O que veio primeiro, a cultura ou o homem? E ele fala que foi concomitante. O homem se forma a partir da cultura e a cultura forma o homem. Né? Quem eu li na disciplina da Valquíria Montemor. Agora me fugiu. Gertz, isso. Obrigado, Bianca. Você é a minha pessoa favorita no mundo neste momento. Porque você não tem como pegar a cultura e separar do homem, porque a gente não tem como fazer a tábula rasa, né? E a gente não tem como pensar que o homem ele evoluiu primeiro e depois fez a cultura, a partir do momento que a evolução humana ela é marcada por inovações e descobertas culturais que foram mudando. Então, o homem descobriu a agricultura, ele não se formou totalmente antes de descobrir a agricultura. A agricultura foi parte de sua formação, e por aí vai. Né, eu penso muito nisso. O objeto ele participa da construção, sim, mas ele não é aprendido sem a cultura. A gente não tem como medir, chegar no primeiro homem que semiotizou a primeira vez a noção de dentro e fora. Uhum. Né, então, por isso que o grupo me fala que, muito embora a gente consiga pensar na baricemia como um efeito dado pela anatomia do olho, que naturalmente foca, que tem a sua zona central, como aquela zona que apreende melhor determinadas coisas e tudo mais, e a gente precisa mover o olho para aprender partes do objeto, isso vai gerando e deslocando a baricemia. Renato, talvez eu já não seja mais sua pessoa favorita, mas como a mesa está chegando ao fim e vai começar uma set, eu preciso fechar a sala, gente. Eu não sei se é porque eu preciso ir para outra sala. Mas eu deixo você terminar, então, pelo menos para fechar o... Não, é só o pensamento. A gente não tem como fazer um homem puramente biológico. A gente não tem como chegar nesse ponto. Então, eu acho que o grupo, sim, ele tem... Eu acho que ele... Aliás, o livro ele é bastante extenso em citar várias teorias diferentes, várias semióticas, várias teorias biológicas, várias teorias de significação, psicologia e outras coisas. Ele cita de tudo.
Né? Então ele reúne todas essas coisas que estão díspares em todos esses pontos que você citou. Então eu espero que isso tenha respondido a sua pergunta. Assim. É, tem ganhos, mas não necessariamente em todos os aspectos. Ele não vai trazer uma coisa que nunca foi dita por ninguém. Eu gostaria de agradecer aos participantes todos, à plateia, aos meus colegas de mesa, à Bianca, e dar a chance para a Bianca fechar, até também porque eu tenho aula daqui a pouquinho, eu preciso terminar de me organizar para dar aula. Obrigada, gente. Deixo a palavra com a Bianca. Boa noite. Eu passo, sim, Daiane, referências depois. Qualquer coisa me escreve, porque... amanhã estamos o dia inteiro, né? Você ainda dou aula a noite toda, tá? É, qualquer coisa, manda um e-mail cobrando. Obrigada, um beijo. Ah, pessoal, só agradecer. Eu também, como sou de outra área, foi ótimo poder ver a discussão de vocês e ter aprendido isso. Quer dizer, acho que eu aprendi muito rasamente, né? Do que vocês comentaram, mas foi um prazer poder participar dessa mesa e acompanhar a discussão. Desculpa ter que fechar tão rápido. Mas bom evento, boa aula, a gente se encontra nas próximas mesas pelo evento. Tchau, tchau. Tchau, gente, boa noite. Boa noite.